Let's go crazy. Because this is Dance Machine. Legal isso aqui, hein? Que é isso aí? Sei não, o que é? Haroldo, começou o programa, Haroldo. Tá escrito aí, ó. Haroldo, tá é no pra ar. Falar Haroldo, aqui, tá o e-mail. Tá no ar. É pra falar o e-mail, o nosso produtor disse que a gente não tá falando e-mail. Ah, o e-mail é o vídeo. A gente atravessa tudo. Esse daí é um lançamento que o Haroldo X trouxe pra gente, chama Love Touch Stars. Ou seja, estrela, amor, toque me, né? Você falaria isso para o seu proctologista? Não falaria isso. Toque de amor, né? Um toque de amor? Então é o seguinte, já vai escrevendo, ouvinte@dancemachineweb.com. Uma dessas a gente lê o seu e-mail no ar, como de outras pessoas se inscreveram aqui. Mas, Haroldo, você escreveu errado ou é assim mesmo? É assim mesmo. Como é que escreve? Não, tem esse U, não. Não tem esse U. Esse U tá errado. Louve. Melhor que ouve. Louve, Luciano. O Critoca. Depois de Critoca. This is Dance Machine. Yeah.
Let's go crazy. Because this is Dance Machine. Shake!
best of the best. O que é isso que tá rolando aí? Deixa o Scooter Shake That. Eu gosto dessa música, eu tenho uma Scooter, você sabia disso? Sabia. Eu tenho uma Scooter cinquentinha. Chegando mais um lançamento do Dance Machine exclusivo que o Harold Dex trouxe aqui pra gente. Speedway, não é Speed Racer. Speedway vs LMC In-N-Out. This is Dance Machine. Speedway versus LMC In and Out, Scooter Shake That, MD Travel Cane, Drinking Monkey, yeah, Love Touch Stars, foram as músicas desse segundo bloco aqui do Dance Machine. Diga uma coisa, você falou Speed and Out, qual foi o nome daquela música? Speedway. Speedway, é, seria Speedway to Heaven, entendeu? Nossa. Lembra disso? Não lembro. Eric Clapton, você não lembra? Não, mas não era assim. É, então, era Stairway. Para de falar besteira. E-mail aqui no Dance Machine, vamos lá. Está aqui a Diabinha JPF dizendo olá, galera do só Dance não, Machine. Não, mas peraí, ela só disse oi. Ah, que é ela só. É o e-mail dela. Nossa, oi. Legal, oi. Um oi. Oi, Diabinha. Aí, galera do Dance
Dance Machine, curta o programa de vocês pela 93,3 Oeste Capital FM de Chapecó, Santa Catarina, todos os sábados à noite, às 23 horas. Mandei um abraço pra toda a galera de Chapecó que escuta esse programa Bala. Aliás, Chapecó é a escala do nosso Ocean Air. Do nosso Ocean Air. Você viu que o jogador lá foi de Ocean Air, velho? Eu vi. Foi. O branco. A gente andou naquele avião. Branquinho. A gente tem foto naquele avião. Chapecó é a terra da mortadela, hein? É? Pô, fazer uma mortadela muito boa. É, mortadela Chapecó, né? Mas a gente vai pro meio conversar, daqui a pouco a gente volta with more music for you here. Jamming your dial on the best hits from Europe. Dance Machine. A maior rede de dance music da América do Sul. Dance Machine. Ok, everybody, we're back with Dance Machine. Super música pra você chegando aí. Alcazar, eles que fazem muito sucesso em toda a Europa. Aliás, a outra música dos caras arregaçou já. Qual que era aquela? Era? Crying at the Discotheque. Isso, Crying at the Discotheque. Isso é mais antiga, né? E a última, mais recente, é aquela This is the World We Live. Isso, que era a regravação do Phil Collins. Geralmente o que eles pegam, põe a mão, fica legal. Pegaram o que essa vez? Localmente. London Beach, I Don't Think in About You. Fizeram uma base igualzinha, né? Bem parecida, só mudaram a letra. Physical. Lançamento Dance Machine. Never needed real emotion. I get my feelings from a magazine. I don't know where you got the notion. I'd be the one fulfilling all you need. I'm here to tell you that I'm leading like a butterfly. There's no denying that. Physical tonight, the world's alive. Get physical in the light. There's
músicas pra você passar mal. Under yourself, life is just air, so what do you care? Give it up, under yourself, let the people know, let the people know. Give it up, under yourself, life is just air, so what do you care? Behind the desk and put on my sampler. Make some new tracks. Lunchtime, go to the garden. Today's special looks good, so I'ma go for that. Get a phone call. Must be the darkness. Must be the darkness. It's Shanice. Ask me what I'ma do tonight. Shit, like she don't know where I'm gonna be tonight. Same place I'm every Friday and Saturday night. Jack's place, can't wait to get my house on. Yeah, it's 5 o'clock, time to go home. Get no traffic, feels good. Must be the darkness. Must be the darkness. My friends do the same thing we do every weekend. Pre-party at my house around 10. Yeah, that's time to eat. Now I'm just relaxing, watching some TV. 8:30, time to get ready. Take a long shower, shave and floss. Pick out the freshest outfit. I feel ready to go and jam. 10 o'clock, my friends are waiting downstairs. Just put on Jack's new tape and feel the house vibes. I can hear them dance and laugh.
Just go downstairs and count myself a dancing. Yeah, must be the darkness. Must be the darkness. Now we all ready to go clubbing, shake something. Security knows it so they don't start no drama. We all in the club, put away our coats and start dancing. Got myself some gin and juice and this is what I call jamming. Jack's place, did you feel this? Must be the darkness. Yeah, must be the darkness. How I live life day by day, I ain't special. I'm that guy next to you on the bus stop, behind you in the supermarket. The same guy in the doctor's waiting room gets sick. I can laugh like you, I can cry like you. I ain't special, must be the darkness. Must be the darkness. Must be the darkness. Must be the darkness. Must be the darkness.
ISIS captured Saddam Hussein alive. He was found near a farmhouse outside the city of Tikrit. And now the former dictator of Iraq will face the justice he denied to millions. Ladies and gentlemen, we got him. Comunidade Dance Machine. Então você pode ir procurar lá. Lá no Orkut. Como não tem ninguém que gosta da gente, entrou só a nossa família. Então tá bom. A gente já volta. Aumente o volume e passe mal. Dance Machine. A maior rede de dance music da América do Sul. Dance Machine. Lançamento Dance Machine. We'll be right back.
dicas pra você passar mal. I want you, oh how I want you so. Nunu, please spend some time with me today. You make me wanna sing, sing in a special way. Mm-hmm, yeah, yeah. Mm-hmm, yeah, yeah. Mm-hmm, yeah, yeah. All that I could say was mm-hmm, yeah, yeah. Mm-hmm, yeah, yeah. Mm-hmm, yeah, yeah. Push him up, push him up, push him up. Let's go. $100 bill to dance up. You got a $50
Machine. Thank you.
super musical pra você aqui no Dance Machine, ouvindo em mais de 90 emissoras em todo o Brasil. Desculpa. Hoje tá complicado as coisas aqui no estúdio. É que o estúdio é novo. Estamos de estúdio novo até nos adaptarmos. Isso. Vai levar um tempo. Isso. E outra, a antena com alumínio é que dá o toque final da coisa. Pra você que não tá entendendo, o Alex colocou, a gente tá no estúdio do Alex, ele colocou um bombril na ponta da antena da rádio aqui, pra ver se pega melhor. Erica Rider Wrong Remix, também Randy Katana, One Solid Wave, que essa música vai arregaçar mais ainda, viu? Fatman Scoopy, Faithful Noise Remix by DJ Aroldex, né? Super remix, muito legal. É nóis, é nóis. Muito bom. DJ Frank Nunu e Magic Box Sorry Marin, que é exclusivaça. Então aproveita que você só vai ouvir que essa música é a nova do Magic Box. Algum recado? Claro que tem recados. Mandem e-mail para o ouvinte@dancemachineweb.com. A gente está recebendo bastante e-mails, então com certeza a gente vai ler todos aqui. Daqui a pouco a gente lê mais e-mail para vocês. Aguenta aí. The best stations in Brazil have the best program in town. It is Dance Machine.